Roncar toda noite não é normal. Se o seu parceiro sofre com ronco, geralmente é por motivo de flacidez no músculo da garganta, desvio de septo, obstrução das vias aéreas, ronco e apneia. Além de atrapalhar o sono, se isso não for tratado, pode aumentar o risco de aumento da pressão arterial, AVC, déficit de memória, dentre outros. A boa notícia é que existe tratamento. Aqui na HIT temos as soluções mais modernas para eliminar o ronco da forma mais eficiente e segura, com especialistas que têm anos de experiência. Você pode terminar 2026 tendo mais autoestima, com uma solução confortável e segura, e muito menos tempo. Se você deseja mais tranquilidade na hora de dormir, escolha quem te proporciona uma noite de sono melhor. Escolha a HIT.